Bom dia pessoal do Insta, Facebook, YouTube. Bom dia, Cris, uma das primeiras a chegar. Vou ver quem vai chegando aí, quem vai entrando. Bom dia, Yara, Neuzinha, Sônia. Pessoal, super obrigada. Pleno domingo, a gente tá aqui junto, isso é bom demais, isso não tem preço. Sabe, é saber que a gente está no mesmo barco, que realmente está todo mundo junto. Vocês não têm ideia de como isso me emociona e me deixa feliz. Zuleika, Mádia, Maria Elvira, Silvana. Bom, vamos lá. Mãezinha, agora sim, bom dia. Minha mãe me acompanha aqui no Facebook. Gente, vocês estão ligados que segunda-feira, né? Segunda-feira agora, dia 20, amanhã, né? 8 horas da noite no Instagram, eu vou fazer uma live sobre medo, né? Como enfrentar o medo nesse momento de crise. Eu fui convidada pela doutora Milena, da Teófilo Rodrigues Advocacia. Vai ser um bate-papo com ela, né? E ela quer falar sobre medo em todos os sentidos, desde o medo das questões financeiras, econômicas que a gente está vivendo, o medo da doença, o medo das coisas não mudarem, enfim, né? Todos os medos vão ser na segunda-feira. E aí você pode mandar suas perguntas pelo Insta, tá? Na hora que você estiver assistindo, no comentário, você pode participar ativamente colocando as suas questões. Eu vou ver com ela qual a possibilidade, não sei se isso vai ser possível, de eu gravar a live, se for possível eu gravar a live, depois eu transmito para quem tá no YouTube e no YouTube, para quem tá no YouTube também, no Facebook e não tem Instagram por algum motivo. Mas não sei se ela vai me autorizar, se eu preciso conversar com ela, é dela o programa, vamos dizer assim. Mas no Instagram estarei amanhã às 8 da noite. Tá bom? Então eu espero todo mundo. Então, bom dia para quem chegou agora. Márcia, Elô, Arlete, Jana. Gente, super obrigada, é bom demais. Vamos lá. Bom, eu tenho falado muito, né, no termo Guerreiro da Luz. E quando eu falo em Guerreiro da Luz, a gente imediatamente associa com aquela questão da necessidade da fortaleza, que foi o que a gente trabalhou ontem, né? Que Deus nos ajude a sermos fortes quando tudo estiver caindo ao nosso redor, que a gente possa ser aquele sustento, o sustento da sabedoria, o sustento da paz, o sustento do amor, o sustento da serenidade nos ambientes de conflito. Foi o que a gente trabalhou ontem. Mas eu me lembro quando eu era criança, né? E tinha uma casa de praia, né, que a gente passava em frente em Caraguá quando eu ia com a minha família. E na porta da casa tinha uma plaquinha escrito assim: O Repouso do Guerreiro. Né? E hoje é isso que nós vamos buscar: o repouso do guerreiro. Por quê? Ser um guerreiro da luz não é estar em estado bélico, pelo contrário, é estar em estado de paz, de relaxamento, de confiança, de entrega, né? Se eu estiver em estado de tensão, eu não vou estar colaborando com a luz. Eu tenho que estar atento, mas não tenso. É diferente a tensão de tensão. O azinho da frente faz toda a diferença, né? Na verdade, o a também significa não. Então, a tensão, né? A gente pode, se esquecendo a forma como é a grafia, só no som, né? Atenção, sem tensão, estando no momento presente. E aí nós precisamos aprender a quê? A descansar em Deus, a descansar no colo de Deus. Isso exige só uma coisinha, que a gente tenha intimidade com Deus. A gente não descansa no colo, né, de quem a gente não é íntimo. Eu não vou chegar numa pessoa que eu mal conheço e dizer para ela: deixa eu deitar no teu colo, deixa eu descansar. Mas eu vou deitar no colo da minha mãe, eu vou deitar no colo do meu pai, eu vou deitar no colo do meu irmão, eu vou deitar no colo daqueles que são íntimos para mim. Então, quanto mais intimidade eu tenho com Deus, mais eu sinto que eu posso descansar.
E nesse momento, né, epidêmico, eu falo que a epidemia hoje não é só de coronavírus, a epidemia hoje é a epidemia de medo, a epidemia de desequilíbrio, de inúmeras coisas. Nesse momento, mais do que nunca, eu preciso ter essa intimidade, eu preciso ter essa liberdade, vamos dizer assim, de falar para Deus: nossa, hoje eu estou cansada. Senhor, eu estou no teu exército. Eu carreguei, eu sustentei a energia, eu fui sabedoria, eu controlei ali meu instinto às vezes, né? Eu consegui cumprir a tua palavra, Senhor, mas eu estou cansada, né? E todos nós, em algum momento dessa quarentena, já nos sentimos assim, cansados. E a hora que nós sentimos cansados, gente, não tem colo mais gostoso do que você saber que você pode se recolher, que você pode silenciar, que você pode falar para Deus: agora é o descanso do guerreiro. Agora, Senhor, eu descanso no teu colo, renovo as minhas forças e eu continuarei cumprindo a minha missão. E cada um de nós tem uma missão a cumprir, não tem ninguém que não esteja cumprindo, cada um tem um pedacinho a cumprir. Mas se você está aqui todos os dias de manhã, quantos dias você já se sentiu cansado e falou: ai, hoje eu não vou. Hoje eu vou dormir mais um pouquinho, por 6 horas da manhã, depois eu escuto no YouTube, né? E você levantou e você falou: não, vamos lá, porque eu me comprometi, né, de estar ao vivo nessa corrente. Então, hoje nós vamos descansar. É domingo, né? Hoje é dia de descanso. Hoje é dia de colo de Deus. Hoje é dia da gente sentir esse cheirinho de Deus em nós e nos sentirmos acolhidos por Ele. Então, vamos lá, deixa eu só conferir se eu silenciei aqui todos os 3 celulares. É um bocado de armação que eu faço aqui. Então vamos lá. Desliga, por favor, o som do teu, das tuas notificações. Fecha teus olhos. Inspira e expira lentamente. Encontra aquela sensação gostosa que, quando você inspira, você se lembra que é a vida de Deus que está fluindo para o seu interior. E quando você expira, você solta todo o cansaço, você solta toda a ansiedade, você solta tudo aquilo que estiver lhe atrapalhando. Então respira com essa consciência de paz, que a respiração já descanse teu corpo, alimentando tuas células com ar novo, com vida nova. Nessa madrugada, o sol ainda não nasceu, tá escuro lá fora. Transfere a tua mente para o alto da montanha. Se visualiza sentado no chão de madrugada, antes do nascer do sol, olhando para o alto, vendo todas as estrelas. Ao teu redor, os sons da montanha, os sons dos pássaros, os sons do amanhecer. Tudo quieto. E no teu coração você se coloca também em silêncio diante de Deus e diz:
Senhor, estou aqui. Subi a montanha. Nesta manhã, Senhor, estou cansado, precisando renovar as minhas forças. E para isso me coloco aqui diante de Ti, força infinita, luz inesgotável, amor eterno. Sei que sou luz, mas muitas vezes ainda me canso, muitas vezes ainda me identifico com a matéria, muitas vezes ainda tenho medo. Muitas vezes ainda me preocupo. Estou no teu exército. Desejo ardentemente ser fortaleza. Desejo ardentemente sustentar os ambientes, as pessoas, sustentar com a tua luz, ser teu instrumento. E para isso, Senhor, nesta manhã, preciso descansar em teu colo. Para que eu possa renovar as minhas forças e com coragem e alegria cumprir a missão que preparaste para mim. E em teu colo, Senhor, em teu colo eu descanso. Falando assim com Deus, você percebe, de repente, que lá do alto, as estrelas, é como se começassem a responder a você. E cada estrela envia a você um brilho muito especial. Pequenos raios de luz que vêm do alto. Raios de luz que vêm das estrelas e que vão acolhendo teu corpo nesta manhã, nesta madrugada. Da mesma forma, você se sente da terra, aí onde você está sentado, no alto da montanha. Você sente um calor que vem da terra, um calor de colo, simbolicamente o céu é o pai, a terra é a mãe, então sinta que as estrelas se esticam para você, que a terra te embala, que céu e terra, pai e mãe, Deus e Mãe Divina, embrulham teu corpo em luz, em aconchego, em paz. Inspira essa energia deliciosa, gente, que entra no nosso coração. E você se sente mais do que nunca filho de Deus. Aquele filho pequeno, protegido, aquele filho embalado pelo amor do pai, pelo colo da mãe. Ao teu redor, os pássaros cantam. Ao teu redor, a montanha vai despertando nesse amanhecer. E todos esses elementos, os pássaros, as flores, as árvores, as pedras,
as águas da montanha. Todos esses elementos vêm saudar a tua presença, vem acolher o guerreiro da luz, vem acolher o guerreiro da paz. Então, de repente, você sente um perfume delicioso, que é o perfume de todas as flores da montanha. Um perfume que é o cheirinho de Deus, que as flores oferecem a você para que você se sinta aconchegado pelo aroma. E todas as flores cuidam de você nesta manhã. E você sente a suavidade, a delicadeza da textura das folhas, aquele som, aquele farfalhar das folhas quando bate a brisa. Você sente o abraço da brisa, como se fossem as mãos de Deus delicadamente passando em teu rosto, lhe dizendo: filho, estou aqui. Descansa em meu colo. Recupera tuas forças. Recarrega tua coragem, recarrega tua alegria. Estou aqui. Ouve a voz de Deus no vento. Ouve a voz de Deus no som das águas. Ouve a voz de Deus no silêncio do dia que amanhece. Ouve essa voz como uma cantiga de ninar que pega teu coração no colo. Ouve essa voz doce e suave, proteção imensa, paz sem fim. Diante de Deus, nesse colo, podemos entregar todas as nossas ansiedades, podemos soltar todos os medos, todas as dúvidas. Podemos dizer a Ele: Senhor, é Tu quem sustenta, não sou eu. É Tua força que me mantém em pé. É tua alegria que sorri através dos meus lábios. É teu amor que acolhe meus irmãos. Quando esqueço que sou canal da tua força infinita e penso que estou sozinho, me canso, Senhor. E qual criança preciso voltar aqui no teu colo para me relembrar que estamos em conexão eterna. Para me relembrar que tua energia jamais me abandona. E aí, Senhor, que delícia estar aqui. Que alegria, que dádiva, quanta gratidão, Senhor. Por tua voz que ecoa em meus ouvidos, por seu toque suave que acaricia meu rosto. Por teu perfume que vem para as minhas narinas, por teu sabor, Senhor, sinto o paladar de Deus. Meus lábios, minha língua, de repente sentem o teu gosto. Na água fresca da montanha, na fruta macia
que a árvore me oferece. Em tudo, Senhor, sinto tua presença. E onde havia cansaço, agora há alívio. Aqui ao meu redor tem muitas árvores, com suas raízes profundas, árvores imensas. Nem vejo suas raízes. E elas são fortaleza. O vento vem, chacoalha suas folhas, mas a árvore não cai, pois suas raízes estão fincadas no solo. Assim também, minhas raízes se aprofundam em ti. Minhas raízes se fixam, Senhor, na tua fortaleza. E assim como a árvore recolhe lá da terra a tua seiva, a energia de vida que flui pelo tronco, assim eu sinto, de minhas raízes fincadas em teu coração, a seiva divina fluindo em todo o meu ser. Ah, Senhor. Como posso duvidar da tua presença? Se em todos os elementos o Senhor me abraça, se em todos os instantes meu coração é acolhido. Respira essa presença de Deus, deixa que isso tome conta. Deixa teu corpo ser abraçado, aquela sensação de ser ninado. Embalado como uma criança. Nesta manhã, você está aqui para ser embalado por Deus. Se deixa ninar. Deixa teu coração descansar. Repousa. Se entrega. Se aninha. Deus te pega no colo. A Mãe Divina canta para você descansar. Descansa. Fica em silêncio um pouquinho. Só sentindo, só experimentando essa sensação de paz. Então você olha lá no horizonte e vê que o dia está começando a nascer. O céu está mudando suas cores. Vai ficando laranja, violeta, azul. As estrelas vão delicadamente dando lugar ao nascer do sol. E lá no horizonte, os raios dourados vão surgindo, e lá no horizonte, mais um dia vai nascendo. E toda essa força do nascer do sol, todo esse símbolo da vida que retorna, preenche teu coração e nasce dentro de você, fazendo você sentir-se vivo,
recarregado, alegre. Senhor, eu descansei em teu colo. Posso receber o dia que nasce. Posso abrir os meus braços para o céu com alegria, porque tua luz me recordou que somos um. Assim como nasce o dia no horizonte, nasce o sol dentro de mim. Assim como a luz se ergue, assim como o sol vai amarelando, dourando todo o horizonte, dentro de mim, sinto-me preenchido. Sou luz em ti, Senhor, sou luz. Em ti, Senhor, sou alegria. Em ti, Senhor, eu descansei. Estou pronto. Estou aqui, guerreiro novamente, pronto para acolher o dia que chega e ser presença do bem em todos os lugares. Pronto para que em minha mente eu só permita pensamentos bons, para que em meu coração eu só permita o amor, o perdão e a paz. Se isso, Senhor, é ser o teu guerreiro, assim serei. E quando eu cansar, quando eu pensar equivocadamente que estou contando com a minha força e não com a tua, virei aqui, no alto desta montanha, e descansarei em teu colo. E mais uma vez sentirei as estrelas me acolhendo, a terra me embalando, o cheirinho de Deus me dizendo: filho, estou aqui. Posso amanhecer, Senhor. Posso iniciar o meu dia com alegria. Estou recarregado. Estou preenchido. Cada célula do meu corpo renovou a vida. Agora sim, posso seguir. Descerei a montanha, irei para meu lar, para o meu trabalho, para o meu dia a dia, levando-te, levando tua presença em mim, oferecendo tua presença a todos que de mim se aproximarem. E aqueles que estiverem cansados, eu os lembrarei da tua palavra. Venha a mim todos os que estiverem cansados, e eu lhes darei abrigo. Nessa manhã eu tive teu abrigo, Senhor, e me manterei em teu abrigo em toda a minha jornada. Me manterei em teu colo, mesmo durante o meu dia a dia, a batalha da luz. Me manterei. Gratidão, gratidão, gratidão. Põe as tuas palmas unidas em posição de oração. Curva um pouquinho a cabeça. Agradece. Inspira profundamente. Abre teus olhos. Olha para mim, olha ao teu redor, seja bem-vindo para mais um dia abençoado, que possamos seguir juntos, assim recarregados, neste colo eterno e delicioso. Que o sol dentro de você brilhe, que tua fé jamais esmoreça. Que quando estiver cansado, lembre-se, a montanha te espera. É só voltar nessa meditação. Ouvi-la mais uma vez e você irá sentir essa presença, porque nesse momento, mais do que nunca, eu me sinto amparada por Deus. Gratidão. Até amanhã cedo, 6 da manhã. Namastê.